Do lado do quê? Eu vou ser no Belo. Ai, best friend forever. Eu acho assim bonito. Assim. Essa daí não dói nada, essa daí pra fazer. Ó, pode. Tá. Assim eu acho bonita. Assim tá saindo agora. Eu acho mais também. Ah, não. Feito. Quando eu quiser colocar meu filho, eu vou fazer um baixo do peito. Sai, pode ver de baiano. O que, cara? Tá aqui embaixo do peito. Não, é mó bonita. Ah, não. Eu faço não, eu sou diferente, eu não gosto dessas coisas não. Se essa Sabrina vê uma privada cheia de pó, será que é bom? Fazer os cocô assim. Ela tá na moda, ela tá dando um bagulho. Ela vai fazer umas moscas pra dar uma diferenciada. Caralho. Ela ali, ela quer fazer também. Ai, ruim. Não é ruim. Tá bom. Falou, Léo. Por que tu? Não, só porque eu falei do retrovisor do carro, é? Não, por tudo, as tatuagens, até as tatuagens. Ah, você é mentirosa. O olho da minha gueixa, eu falei que cor que eu falei pra você que eu quero o olho, Bob? Da cor do reggae. E ela falou que quer o...